Da pequena cidade de Zedoca, no interior do Maranhão, vem este surpreendente caso. Ali, uma família viveu entre quatro paredes, uma amostra do inferno. De um lado da minha casa, eu tinha uma filha em uma cadeira de roda e do outro, uma esposa ansiosa, depressiva. A minha filha, no dia do provão do Enem, ela deu uma dor na costa. A dor era tão forte que as pernas dela balançavam em cima da cama. A perna dela sacudia na cama. E ela chorava muito. Levamos para um hospital público. O hospital público disse que não tinha como resolver aquela situação. Saí do Maranhão e fui para o Piauí. Fui para um dos melhores hospitais, em Teresina. O médico pediu uns exames e a gente fez. E ele deu um diagnóstico de uma doença por nome espinha bífida S1. Até desanimou a gente, porque ele disse que esse problema ele era neurológico, que cada vez que vinha deixava uma sequela no corpo. Então a menina ia ficar dependente dos remédios por toda a sua vida, não ia ser curada, não tinha jeito para ela. Por exemplo, já tinha aleijado uma perna, agora a dor passou para outra perna, aí ia aleijar outra perna, uma já estava seca e já estava secando a outra. Então disseram que era para a gente vir para o Maranhão e no Maranhão a gente procurar o hospital melhor do Maranhão, porque ia até mesmo aposentar a menina. E quando chega lá, eles analisaram todo aquele exame e aí pediram um tempo. Eles deram alta para a gente, lá em São Luís. Quando a gente chega no Zedoca, os remédios, os efeitos dos remédios que ela tomava, não estavam mais surgindo efeito. Aí eu fui procurar o pai dos espíritos. Ele disse que deixaria ela boa por R$1.000. Aí eu fui e falei para minha esposa, eu digo, o que é R$1.000? Diante de tudo que a gente já gastou, que nós já gastou, já bem uns 22 mil aí em São Luís, não é nada não. Nesse tratamento dela com ele, aí a menina manifestou com o demônio. E tudo que ela manifestou com o demônio, ele falou para minha esposa, que era para ela me chamar e tirar a menina, que ele não daria conta. A gente ficou assim, tipo, já sem expectativa. Agora acabou. Com o fim das esperanças, a mãe começa a desmoronar. E a depressão faz dela escrava de sintomas e remédios fortíssimos. O médico passou 3 remédios para ela, por nome Lipis Atenolab Aradói, uns remédios da caixa preta fortíssimos. Chegava em casa, quando eu chegava, a minha esposa tá desmaiada no banheiro. Juntava ela, botava na cama, tá minha filha lá no quarto gemendo. A parte mais difícil era de eu ver uma filha e eu ter que dar banho nela, eu ter que pentear o cabelo dela. A esposa não estava impossibilitada, não dava conta. Naquele desespero, eu me refugiava na cachaça, eu me refugiava na maconha e no outro dia estava aquele vazio dentro de mim. E a vida, a casa, dentro da casa, uma desgraça. Dentro da casa, um inferno. Com a força de seus braços, Paulo tentava segurar os pedaços da família que se desfazia. E aí, quando estava com uns 5 dias que a minha filha tinha manifestado, ela manifestou lá em casa, de novo. Quando essa menina manifestou, aí eu peguei ela, vem pro carro. Aí a Luana, minha cunhada, disse, Paulo, vamos levar essa menina lá na igreja. Que igreja está aberta uma hora dessa? 2 horas da tarde não tem igreja aberta, não. Ela disse, tem. A Igreja Universal está aberta. Igreja Universal, você está doido? Pro CESP se levar, vai morrer. E fui para a igreja, daquele jeito, com essa menina, nos braços. Eu lembro como se fosse hoje.
O homem de Deus foi e disse, pode colocar ela no chão aí. E na hora que o pastor fez a oração, que falou o nome do Senhor Jesus, que expulsou, aí a menina voltou ao normal. Aí a menina ficou... Aí ele olhou para mim e disse, ó, essa aí é sua filha, o senhor pode abraçar. Essa aqui é sua filha. Aí eu abracei tanto a menina como o pastor. Falei com o pastor, ele disse, aí, olha para trás. Aí eu olhei para trás. Ele disse, você está vendo aquela porta? Sim, senhor. Ele disse, aquela porta é a porta dos desesperados. Se o senhor crê no Deus desse altar aqui, a sua vida começa hoje. Aquele dia foi o dia mais feliz da minha vida, assim. A minha filha estava curada. A minha filha levantou da cadeira de roda e estava correndo no salão. E a gente andava na vizinhança mostrando o que Deus tinha feito na saúde da minha filha, porque na minha casa, quando não era uma van para ir para São Luís, era uma ambulância. A minha esposa hipertensa, que tomava tanto remédio, nós estávamos no quintal, lembro como se fosse hoje. Ela foi lá dentro de casa, pegou aquele monte de remédio. Ela chegou e mostrou os remédios para Deus. Disse, Senhor, o Senhor curou a minha filha aleijada. A partir de hoje, nunca mais eu bebo esses remédios. Minha esposa foi curada. Dali, nunca mais ela tomou um comprimido para depressão, para ansiedade, depois de 15 anos. Todas as palavras de morte canceladas pela palavra de vida e para uma nova esperança, uma nova proposta. Aí a gente começou a viver. Com 9 dias me batizei nas águas. Aí entra a fogueira santa do Monte Moriá. Fogueira santa. O altar, veio o altar, não entendia nada. A busca pelo Espírito Santo começou desse versículo, onde ele diz que aquele que não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Ali a gente leu que decorou aquele versículo ali a partir daquele dia. E aí eu digo, nós vamos receber o Espírito Santo. Aí eu fui fazer jejum de Daniel. Eu jejuava todos os dias. E eu suplicava de joelho no altar. Eu aprendi a conversar com o altar. Eu aprendi a ter intimidade com o altar. Dali, botei no envelope, fiz meu pedido, coloquei aquele valor monetário, mas não só o valor monetário, mas toda a minha vida. Eu disse completo. Eu disse com uma paz, mais uma paz. E comecei a falar com Deus e ali foi entrando palavras. Fui entrando palavras e falando, Senhor, eu te amo, Senhor, eu estou aqui. Senhor, eu estou aqui, me dê uma chance, Senhor. Eu sei que o Senhor não me tirou daquela escuridão para me ficar aqui sem o teu Espírito. Aí naquela hora o Espírito Santo desceu. Eu já chorei tanto na presença de Deus. Já chorei tanto na presença do Espírito Santo. Porque hoje ele é meu Senhor. Eu faço tudo para me agradar a Ele. Ele hoje é meu Pai. Tudo que eu recebi até hoje. Não teve nada mais precioso do que o Espírito Santo. Quando eu abri os olhos, o pastor estava em cima do altar, olhando para mim. Se agora você está pronto. Eita, rapaz. Pronto para ser de Deus. Pronto para ter a vida que o Deus de Abraão projetou. Pronto para viver o que está escrito. Hoje eu tenho paz, né? Sou feliz no meu casamento. Para uma mãe, né? Que tinha só uma filha, que tem só uma filha, né? Que eu pensava, eu tenho só uma filha e não tem vida, né? Vive numa situação dessa e hoje ela foi curada. Para um homem que vivia lá na Sarjeta, na Fossa, hoje eu trabalho com
com um caminhão com manutenção sanitária. Quem diria que um homem como eu, lá de Zedoca, sem estudo, matuto, mas ir para o Templo de Salomão e hoje poder estar dando testemunho para o Brasil e para o mundo afora aí. Esse é o nosso Deus. O altar, ele sempre foi e sempre vai ser o passaporte para a minha liberdade.